a máquina com defeito de catraca. Ó, um lado vai, o outro fica fazendo isso. Olha só. Eu já comprei a catraca com a mola. Aí eu vou me trocar. Olha só. Aí, ó. Agora eu vou tirar a correia aqui. Essa máquina tá com a catraca ruim, tá fazendo barulho estranho. Vou ver qual o número que é a chave aqui. Encaixa nessa porta. É a chave 13. Lembrando que eu não sou. Eu nunca mexi com isso aqui. Vai ser a primeira vez. Então, seja que Deus quiser, que dê tudo certo. Vou remover a correia aqui para depois soltar aqui. Já removi a polia. Aí, ó. Tá com bastante folga. Eu comprei esse kit aqui. A posição é essa, deixar mais ou menos a outra na posição certa para encaixar. Né? Branca é a polia velha. Ó, aqui tem uma mola e tá um pedaço aqui dentro, ó. Olha só, a folga. Aí vou encaixar já, ó. Agora eu vou colocar o coisinho aqui, ó. Ver o novo também. Aí já coloquei já, ó. Agora colocar a polia e a correia. Pronto, já coloquei a polia, agora só falta a correia. Já aproveitei e apertei a correia um pouco também, tá bastante folgada. Eu soltei esse aqui, ainda tem uma chave aqui, ó. Fiz a força aqui. Aí voltou aqui e afastou para trás. Ficou mais apertado. Aí vamos virar ela e vamos testar. Aqui eu arranquei esse mangueirinho aqui, ó. Que eu vou ligar a máquina e fazer simulação como se ela estivesse cheia. Aí só soprar aqui, ó. Tá como se estivesse pedindo água, então vamos soprar pra ver. Eu tirei esse mangueiro aqui. Aí não vai dar como se estivesse no nível. Aí tá funcionando legalzinho. Antes eu dou uma ajuda nela, vou dar um pouco de polia para destravar o sistema da catraca. Agora destravou sozinho. Controlei a catraca. Agora sim. Faz um barulho bem estranho. Troquei a catraca, já era.